Shalom. A defesa da tradição tiberiense sobre o som original do Vav. No coração dos estudos hebraicos reside um debate de suma importância e profundas implicações. A pronúncia original do texto sagrado. Em meio a um mar de teorias acadêmicas e reconstruções linguísticas, a tradição dos massoretas de Tiberíades ergue-se como um farol, um testemunho meticuloso e reverente da sonoridade da língua hebraica. Autenticidade da pronúncia tiberiense, com especial atenção à consoante Vav, e a demonstrar que a sua pronúncia como V não é apenas uma tradição, mas a conclusão mais lógica e gramaticalmente sólida, em contraste com a difundida, porém falaciosa, afirmação de que seu som original seria U semelhante ao W. A tentativa de impor um som de U ao Vav hebraico é, em grande parte, um produto da fermentação acadêmica moderna, fortemente influenciada por analogias com línguas irmãs e por uma desconfiança sistemática para com a tradição recebida. Argumenta-se que o aramaico, o árabe e a tradição babilônica, todos com uma pronúncia semelhante a U para a letra correspondente, deveriam ditar nossa compreensão do hebraico antigo. Essas influências acabaram enraizando a assimilação do som U para a letra Vav, como observado em obras de autores como o Rabino Ben-Zion Cohen. Em seu trabalho Sfat Emet, dedicado à pronúncia original do alfabeto hebraico, Cohen fundamenta-se em fontes do período geônico. O termo geônico refere-se aos Gueonim, singular, Guaon, líderes das academias talmúdicas babilônicas entre os séculos 6 e 11 depois do Messias. Durante esse período, o aramaico babilônico era a principal língua de estudo e comunicação nas academias talmúdicas. Esse contexto linguístico influenciou significativamente a pronúncia do hebraico, especialmente na adaptação da letra Vav, cuja equivalente aramaica era frequentemente articulada como U, um som semivocálico semelhante ao W do inglês. Em Sfat Emet, especificamente na página 150, Cohen apresenta uma tabela de pronúncia na qual atribui ao Vav o som original de U. Ele apoia essa afirmação nas tradições de pronúncia mantidas por comunidades de judeus iemenitas, Temanim e judeus iraquianos. Os judeus iemenitas, cuja tradição é reconhecida por sua autenticidade na preservação de práticas antigas, utilizavam o hebraico iemenita. Embora essa forma de pronúncia seja respeitada por sua fidelidade aos textos sagrados, ela não constitui uma variante linguística distinta do hebraico bíblico. No entanto, sofreu forte influência da vocalização babilônica e do aramaico, especialmente na pronúncia da letra Vav, reforçando a percepção ilusória de que o som original seria U. Já os judeus iraquianos descendem diretamente dos judeus exilados na Babilônia após a destruição do primeiro templo em 586 a.C. Inicialmente, essa comunidade utilizava o aramaico babilônico judaico, um dialeto do aramaico oriental. Com o advento da islamização, passaram a adotar o judaico árabe. Apesar dessas mudanças linguísticas, o hebraico permaneceu presente em contextos litúrgicos, influenciado pelos idiomas predominantes da região. Observe que a pronúncia babilônica que atribui ao Vav o som de U só adquiriu relevância aproximadamente 900 anos após o período do Messias. Esse dado evidencia que interpretações gramaticais, como a teoria de que o Vav não possuía originalmente o som de V, foram rejeitadas durante o período anterior, quando a tradição oral estava mais próxima da pronúncia original desse fonema. Essa rejeição sugere que a fonética histórica do Vav preservava o som de V nas fases iniciais da tradição oral, sendo a variação babilônica uma adaptação posterior. Somente muitos séculos depois, no contexto da influência dos estudiosos babilônicos, a vocalização do Vav como U ganhou aceitação e destaque. Dessa forma, a persistência da pronúncia U
para a letra Vav nas tradições dessas comunidades reflete mais uma adaptação cultural e linguística do que uma evidência definitiva da pronúncia original no hebraico bíblico. Saadia Gaon, um pioneiro da gramática hebraica, é um exemplo disso. Ele nasceu no Egito, viveu algum tempo em Tiberíades e depois se estabeleceu na Babilônia. Embora estivesse familiarizado com a vocalização babilônica e com a tradição de leitura babilônica, ele baseou sua gramática na vocalização tiberiana. Fonte: Observatório Bíblico, blog sobre estudos acadêmicos da Bíblia, 4 sistemas de vocalização do hebraico bíblico. Portanto, esta teoria sobre o Vav com som de U, embora pareça comparativa e erudita, ignora a evidência interna e a lógica estrutural da própria língua hebraica, tal como foi preservada pelos guardiões mais fiéis da sua pronúncia. Os massoretas de Tiberíades, que trabalharam entre os séculos 8 e 10 da nossa era, não inventaram uma pronúncia. Sua obra monumental foi a de criar um sistema de sinais vocálicos e de acentuação, os nekudot e os teamim, para preservar com a máxima precisão a forma como o texto sagrado já era lido e cantado há séculos nas sinagogas. Eles eram herdeiros de uma cadeia ininterrupta de tradição oral. Descartar seu testemunho em favor de uma reconstrução baseada em línguas externas é como ignorar o depoimento de uma testemunha ocular para favorecer uma teoria baseada em circunstâncias periféricas. A inconsistência da teoria do U torna-se flagrante quando analisamos a estrutura silábica do hebraico bíblico. Como bem observado, não há uma única sílaba no Tanar, Antigo Testamento em hebraico, conforme vocalizado pelos massoretas, em que o Vav inicia a sílaba com um som de U. Quando o Vav se encontra no início de uma sílaba, ele é sempre consistentemente pronunciado como uma fricativa lábio-dental V. O som de U ou O, que o Vav pode representar, só ocorre quando ele funciona como uma mater lectionis, que significa mãe da leitura, ou seja, uma consoante usada para indicar uma vogal longa, geralmente com sinal que é um ponto dentro do Vav para o som de U, longo, ou um rolan, que é um ponto acima do Vav para o som de U, longo. Nestes casos, ele não é a consoante inicial da sílaba, mas sim o seu núcleo vocálico. Afirmar que o Vav originalmente soava como U cria um problema fonológico sem solução dentro da própria estrutura massorética. Se o som original fosse U, por que os massoretas, em seu esforço monumental para registrar a pronúncia exata, não criaram um sinal ou uma regra para distinguir entre o U consonantal e o U vocálico? A resposta é simples, porque tal distinção não existia. A consoante era primariamente V e, como vogal, era secundariamente U. A genialidade do sistema tiberiense está justamente em sua capacidade de usar a mesma letra para 2 funções distintas, sem ambiguidade. Algo que a teoria do Vav como U não consegue explicar de forma satisfatória. A influência do aramaico e do árabe, embora inegável no desenvolvimento do hebraico pós-bíblico e moderno, não pode ser retroativamente aplicada para reescrever a fonologia do período bíblico. É uma falácia metodológica presumir que as línguas irmãs não possam ter evoluído de formas distintas. O hebraico manteve características únicas. A pronúncia do Vav como Vi é uma delas, possivelmente uma inovação que se solidificou antes mesmo do período do Segundo Templo. Ou, mais provavelmente, a pronúncia original que outras línguas semíticas ocidentais alteraram. Aqueles que defendem o som de U operam muitas vezes sem a máquina do tempo que ironicamente atribuem aos tradicionalistas. Eles se baseiam em reconstruções teóricas que desprezam a mais sólida e antiga evidência que possuímos: a tradição tiberiense. Esta não é uma mera tradição no sentido de um costume arbitrário,
mas sim um sistema linguístico completo, consistente e detalhado, que representa o fim de uma longa linha de transmissão oral e o padrão pelo qual o hebraico foi estudado e lido por mais de um milênio. Portanto, a defesa do Vav como V não é uma questão de dogma cego, mas de fidelidade à evidência mais robusta e antiga. É reconhecer que a obra dos Massoretas de Tiberíades não foi uma invenção, mas uma preservação. O som do V ecoa não apenas nos manuscritos medievais, mas através deles, nos rolos mais antigos que eles buscavam honrar. A verdadeira investigação acadêmica não pode se dar ao luxo de descartar seu testemunho em favor de hipóteses que, embora populares, carecem de fundamento gramatical e consistência interna quando confrontadas com o texto hebraico que nos foi legado. A tradição tiberiense permanece como o padrão ouro, mais precisa e confiável que qualquer dicionário ou enciclopédia moderna que opte por ignorá-la. Referências para aprofundamento. 1. Khan Jaffrey, The Tiberian Pronunciation Tradition of Biblical Hebrew. Cambridge University Press, 2020. Esta é uma obra monumental e a mais detalhada sobre o tema, defendendo a antiguidade e a precisão do sistema tiberiense. 2. Morag Shlomo. The Vocalization Systems of Arabic, Hebrew, and Aramaic, Their Phonetic and Phonemic Principles. Mouton and Kuyner, 1962. Morag foi um pioneiro no estudo comparativo das tradições de vocalização, destacando as características únicas de cada uma. 3. Yevin Israel. Introduction to the Tiberian Masorah. Traduzido e editado por A. J. Revel, Scholars Press, 1980. Um clássico que detalha a obra dos Massoretas e a lógica interna do sistema de vocalização e acentuação tiberiense. Fuhrer, Blau, Joshua, A Grammar of Biblical Hebrew, Harrassowitz Verlag, 1993. Embora Blau, em alguns pontos, siga reconstruções comparativas, sua gramática detalha a fonologia do hebraico tiberiense como o sistema padrão, evidenciando as regras que governam a pronúncia do Vav como V consonantal. Podemos até mesmo observar um exemplo dos Massoretas, onde um pronome masculino é entendido e traduzido como se fosse um pronome feminino. Entendamos essa estrutura híbrida. Por exemplo, em Gênesis capítulo 4, versículo 22. Ao descrever a família de Lameque, o texto diz: E Zilá, também ela gerou a Tuval-Caim. A parte que nos interessa é ela, que em hebraico é rio. Aqui encontramos um fascinante fenômeno massorético conhecido como Ketiv Kere. Funciona assim. O que está escrito no texto, o Ketiv, são as consoantes para o pronome masculino ele, re, vav, aleph. No entanto, a tradição oral e a gramática exigiam a leitura do pronome feminino ela. Então, os massoretas, os guardiões do texto, inseriram as vogais da palavra ela nas consoantes da palavra ele. Era como uma nota de rodapé embutida na própria palavra, dizendo ao leitor: olhe, respeitamos a forma antiga como isto foi escrito, mas você deve pronunciar desta outra forma. Eles preservaram a história e garantiram a clareza. Um trabalho de precisão impressionante. Agora, vamos pegar essa mesma lupa massorética e aplicá-la a uma questão ainda mais controversa: o som da letra Vav. Muitos hoje insistem que seu som original não era de V, como em Vitória, mas sim de U, como em uva, ou talvez de W, como em Washington. Se isso fosse verdade, como poderíamos provar? Aqui entra um raciocínio muito inteligente. Se os massoretas encontraram uma forma tão engenhosa para corrigir a pronúncia de um pronome, eles não teriam feito o mesmo com o Vav, caso sua pronúncia tivesse mudado tão drasticamente de U para V? Pense nisso. Vamos criar uma hipótese. Se a letra Vav
no início de uma palavra ou sílaba, tivesse originalmente um som vocálico de U, mas na época dos maçoretas já fosse pronunciada com o som consonantal de V, não seria de se esperar que encontrássemos um cativ quere para nos alertar? Veríamos uma palavra escrita com um vav, mas com uma nota maçorética para pronunciá-la de outra forma. Ou, o contrário, que talvez seja uma prova ainda mais forte. Se houvesse uma única sílaba no Antigo Testamento em hebraico inteiro, onde o vav fosse a primeira letra e devesse ser lido com o som de U, os maçoretas teriam deixado uma evidência. Eles teriam usado o sistema ketiv quere para marcar. Atenção, leitor! Esta letra que você conhece como V deve ser lida aqui como U. A existência de um único caso assim já seria uma prova monumental, garantindo que o som original de U para o vav era uma realidade. Mas aqui está o ponto crucial. Essa evidência não existe. Não há um único cativ quere no Antigo Testamento que instrua o leitor a transformar o som consonantal do vav em um som vocálico de U no início de uma sílaba. A ausência dessa nota de correção é um silêncio que fala muito alto. Os maçoretas eram meticulosos. Se uma mudança tão fundamental na pronúncia tivesse ocorrido, eles teriam registrado. A ausência completa de tal evidência acaba por refutar a insistência de que o som original e consonantal do vav não era V. A evidência, portanto, aponta para uma conclusão clara. A tradição de pronúncia que chegou até nós, com o vav consonantal soando como V, é a mesma que os maçoretas validaram e preservaram com tanta fidelidade.